E isso aqui é a quantia presa que foi utilizado pelos meliantes para tentar subornar a polícia militar, aqui em Delta 5 na Mar. Aqui são os valores junto com a droga, as pertences dos mesmos aí, celulares, será apresentado a 126 do P. Esse menino dá todo o futuro, hein? Posso chegar a ser franca?